pessoal, vem comigo no Caminho Explico. Hoje a gente vai bater um papo com Renato da Gaita, fera do blues e do jazz. Renato foi meu professor, me deu algumas aulas, mas eu não evoluí muito. Eu até tentei tocar aqui, o Renato, não, Marco, melhor não, deixa só que eu toco. Então, o mestre está falando e vamos falar de alguns livros, Vamos falar do livro do AC/DC e vamos falar do Noites Tropicais, do Nelson Motta. Eu também li o do Tim Maia, vale tudo, é espetacular, vale a pena, é muito engraçado o livro. Agora nós vamos para Renato da Gaita, que também fazia comédia em pé. Ele é uma figura engraçadíssima, o Renato. Hoje eu vim com a camisa, quebrei o protocolo, não tô com aquelas camisas. Vim com a camisa do Alice Chain, uma banda grunge. O Renato gosta de grunge e tal. Então vamos lá, Renato. Por que o blues? O blues, cara, entrou na minha vida assim, inusitadamente, mesmo porque eu nem conheci o blues. Né? E aí eu participava de um evento gospel, né? Sim. Não de gospel, hoje, é, gospel. Né? E eu me lembro como se fosse hoje, era na Igreja Batista Betel de Bangu. Não era Bangu 1, nem 2, nem 3, não. Era Bangu, bairro o Bangu. Bairro. Né? E nós tínhamos lá uma banda, eu participava de uma banda e que eu não tocava, eu cantava, que era uma banda chamada Sentinelas do Rei. Era um pesadão, um rock pesado. E tinha teatro, tinha uma forma bastante bacana, bastante inusitada de falar daquele poder superior que eu acredito até hoje, sim, né? Que pra mim é Jesus Cristo. Sim. E aí nesse intervalo entra duas pessoas tocando gaita, os caras de toca tocando gaita, e eu fiquei assim, mané, amarradão, porque eu nunca tinha visto de perto, assim, ao vivo, alguém tocando gaita. O que eu conhecia de gaita era de filme. Sim, sim. E de escutar alguma coisa. Cruzilhada vem depois. Ah, né? Sim, sim. Cruzilhada vem depois, vem depois. E aí eu sei que no final fui lá falar com esses caras e... Cazé, meu amigo até hoje, mais de 30 anos. Uhum. E aí fui lá falar com eles pra saber mais sobre o instrumento. Olhei, gostei, me amarrei. No dia seguinte eu já tava numa loja aqui na Tijuca, comprando uma gaita e de lá pra cá não parei mais. Eu lembro até quando... Não, e você havia dito que encontrou o Zé da Gaita também na loja. Não foi no dia que eu comprei a gaita. Ah, o Zé da Gaita eu já encontrei ele numa loja de música, que eu já tava comprando já a minha 16ª gaita, porque sim, é um instrumento que desafina com uma facilidade muito grande. Uhum. E encontrei o Zé, já sabia quem era o Zé, fui lá falar com ele. É uma expressão. Não. Uma de mal, talvez uma expressão. Toca muito blues, muita guitarra, sim, também, sim, não é só gaita. Tá. E fui lá falar com ele, pedi algumas dicas, ele foi super solícito comigo, pô, foi super simpático, ele é até hoje, se tornou um grande amigo. E me deu uns toques, assim, ele não é propriedade, mas me deu uns toques, entendeu? Eu adoro o toque dele. E aí me deu umas 3-4 aulinhas, e aí foi o caminho das pedras. Ele falou, Renato, cada um tem um estilo de tocar, uh-huh, né? Você vai descobrir o seu estilo, e me desejou boa sorte. Uh-huh. E de lá pra cá não parei mais de tocar. Então, Renato, peraí que eu vou falar do CD dele agora. O Renato já gravou vários CDs. Esse é o segundo. Esse é o segundo? É, diversos de dois, né? Vários de dois, dupla de dois. É. E o CD dele é esse aqui, ó. O melhor do blues, o melhor do jazz. Eu comprei já tem algum tempo. Eu tenho outro dele aqui, não achei aqui nas minhas confusões. Eu queria mostrar pra vocês a bolacha, que a gente em inglês chama de Best. A bolacha do CD dele. Que luxo. Olha só como é legal, gente. É um capricho, blues da melhor qualidade. E tem uma dedicatória que ele me fez aqui, ó. De amigo. Diz ele, né? Eu vou tentar ler pra vocês. Olha o espaçozinho onde ele fez a dedicatória. Tá em chinês, mas não está em chinês. Tá em corona. Aí tá aqui escrito assim: para o meu melhor amigo, Marco Paulo Lessa. A data eu não consigo ver, mas tem bastante tempo isso. Tem bastante tempo. Então, o que a gente vai pedir ao Renato? Renato, dá uma palhinha pra gente de gaita, né? É, mas antes de eu dar a pala de gaita, é bom a gente frisarmos o seguinte, que é um processo para aprender. E sim, aí, sim. Eu sei que no início, eu falava para todo mundo que eu já sabia tocar gaita. É uma coisa normal, natural do ser humano, né? Natural. Ah, eu já sei tocar gaita, eu já toco gaita. E aí eu fui num show do Blues Etílicos.
Sim. Meu amigo, eu tava com a gaita no bolso e a gaita ficou no bolso. Porque eu falei, pô, não toque nada, meu. É o Greg, é, cara, aquela rapaziada. Jefferson é do Baseado em Blues. Baseado em Blues, tem o Bic Alambique, Blues Etílico. O Blues Etílico, que é o Flávio Guimarães. Flávio Guimarães. Pô, grande gaitista, sou fã do cara, número um. Está todo mundo de cabelo não branco. Não toco 1% do que esses caras tocam. Eu não acredito. Não é verdade, é verdade. Eu não acredito. E aí hoje as pessoas me perguntam, pô, o que, que você toca a gaita? Eu falo, pô, tô aprendendo. E na grande verdade é um grande aprendizado mesmo. É, a gente nasce aprendendo e morre sem saber. E morre sem saber. Isso então, é uma grande verdade. É uma grande verdade. Aí eu tocava assim no trem, tocava no metrô, tocava onde estava. Porque a parada da gaita, ou de qualquer instrumento, ou qualquer outra coisa que você vai se dedicar, você tem que se dedicar ao meio de verdade. Sim, sim. Não desistir, né? E aí eu tocava mais ou menos assim. Vamos lá, gente. Agora, tu imagina eu tocando isso aí dentro do trem, dentro do metrô, dentro do ônibus. O pessoal já não aguentava mais, nem eu, né? E aí, depois que eu conheci o Zé da Gaita, voltando lá atrás, e aí eu já comecei, ele já me ensinou a tocar nota por nota, e hoje eu faço um sonzinho mais ou menos. E essa gaita tá em que dele? Essa gaita aqui é uma gaita Hering, é uma Super Gig 20, e ela tá afinada em Sol maior. Sol maior. Tá Perdão, ela tá afinada em Dó maior. Em Dó maior. Que é uma letra Czinha que vem aqui do lado. Diatônica. É uma diatônica. Diatônica. Tem as cromáticas, né, que eu não toco. Sim, sim, que são. E tem as diatônicas que eu me dediquei, que são a gaita. Mas você tem que ter um conjunto, né? Você tem várias. É, você tem que ter, na verdade, 12 gaitas, que são 12 tons. Tá, né? Tá legal. Eu tenho todas as gaitas. Olha aí, pessoal, já viu que o negócio é mais complexo do que parece, hein? É porque cada música tem um tom, e aí você tem que acompanhar para tocar todas as músicas, né? Que não são o mesmo tom, você tem que ter uma gaita diferente para poder acompanhar. Tá, olha só, nós vamos fazer um break rapidinho. Segundo bloco, Renato da Gaita, o melhor do blues, o melhor do jazz. Tá? Eu encontro com vocês lá.